pessoal, tudo beleza? Bora lá para mais atendimento. Pessoal, dando continuidade aqui no atendimento da égua guarda-emília utilizada no run short aqui. Vocês já viram o vídeo dela aqui no canal. Essa égua é bem chata de mexer. Ela é complicada, pessoal. E aí a gente tem que mexer com cuidado com ela. Principalmente, pessoal, porque a gente está mexendo aqui no piquete da fazenda. A cerca é baixa e ela é cheia de 9 horas. Então, para ela não me machucar e não machucar ela, tanto eu não amarrei o cabo do cabresto dela na cerca, para ela não vir estirar e pular na cerca, como também eu não posso ficar medindo força com ela. Ela, se ela puder machucar a gente, ela machuca, viu? Eu, infelizmente, pessoal, eu acabei esquecendo uma caixa minha de primeiro socorro, que eu deixo guardado lá, fita crepe, silver tape. E aí geralmente eu pego e engambelo ela com essas fitas e faço uma técnica que é colar a fita no focinho dela para distrair. E hoje não teve essa não, não tem fita. Eu vou ter que ir no seco nela mesmo. Moana, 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 quieta, Moana, tá acabando, jovem. E quando eu tava mexendo nos cascos dos anteriores dela, eu falei um negócio que eu ia me arrepender muito. Pé mais tranquilo, eu acho, né? Sempre acho que no pé mais tranquilo, mesmo que ela dá os puxão dela. Tenta me dar uns paranauê, mas eu acho mais tranquilo. Bom, pessoal, vocês vão ver que não vai ser tranquilo. Vai aprontar. Mas, gente, isso daí não é de comer, não, gente. Vai dar trabalho, viu? Bom, pessoal, e optei por casquear aqui nesse piquete, porque eles já estão aqui, é mais fácil, bem dizer, terminar o serviço e já soltar eles, que eu vou ter que mexer ainda em outros animais aqui na propriedade. E até eu levar lá nas cocheiras, para poder mexer, e lá nas cocheiras também tem um problema. Não sei se vocês viram nos vídeos anteriores aí, tá em reforma. E essa égua aqui em questão, ela é muito assustada, pessoal. Ela é um perigo. Local, gente. Ela já pulou para cima do palanque lá, nas argolas onde que dá para amarrar os cavalos. Ela já perdeu parte do pelo do pescoço. Ela já quase trombou no tripé com grosa e turquesa. Ela é chata. Ela é enjoada. Ela é enjoada, mas enjoada com força. Ela não para quieta. E como eu tô sem a fita aqui para engambelar ela, eu não vou arriscar com ela lá não, que é capaz dela assustar e ela se machucar lá. E é muito melhor eu fazer ela aqui mais tranquilo, sossegado, sem barulho, e eu ir me quebrando com ela aqui, mesmo que ela dê trabalho para mim. É bem melhor. E como eu comentei num vídeo que a gente fez sobre ela aqui, esse animal aqui em questão, ela é surda, pessoal. Ela é surda, ela escuta bem pouco. E por conta disso, qualquer coisa assusta ela. E não sei se é por conta disso que ela é chata assim, nojentinha assim desse jeito, mas o proprietário dela me passou isso daí. Moana, Moana, Moana,
Bora. E frescura no Tobes. Quieta, quieta. E aí, pessoal, tem vezes que a gente tem que dar uma educada. E quando eu falo educar, não é bater. É pegar e dar um alerta no animal. E nem no caso aí. E eu dei uma chamada nela aqui no Cabo Cabresto. Vocês vão ver que ela vai quietar um pouco. Ela vai ficar mais tranquila. Porque já chamou a atenção dela. Ela tá assim também por conta que a gente tá aqui no piquete. E os animais que estavam aqui perto, já saiu de perto dela aqui e foi pro fundo do piquete. E ela tá querendo ir junto com eles. Ela é bem madrinhada com a tropa aqui e também isso daí influencia. Mano. E esse cabresto aí, pessoal, é aquele mesmo cabresto que um potro estirou e sentou no cabo dele. E aí ele ficou quieto. Esse cabresto, ele educa, viu? Ele é bom que ele educa, ele é fininho. Então se você precisa dar um corretivo no cavalo, dar uma chamada de atenção, ele ajuda muito. Para ganhar dele aí, é só um outro cabresto que eu tenho. Só que eu tento evitar de usar ele, porque o cabresto lá é muito bruto. Boa. Quieta, Moana. Baixo. Mano. Eu não tenho uma fita pra pôr no seu beijo.
Precisa cortar, filha. O resto do casco. Deixa. Boa. Bem chato, viu? Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Desde já a gente agradece demais a todos que têm contribuído com o canal, com as suas mensagens, com seus likes e com as suas inscrições. Valeu mesmo, pessoal, de coração, muito obrigado. E a gente já relembra, deixa aquela sua força, deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações e deixe seus comentários aí, beleza? Galera, todos fiquem com Deus, até a próxima, tchau!